Bom, mouse entered. Vou deixar eu rodar de novo o aplicativo. Quando eu seguro o botão do mouse e entro na célula, eu desenho em cima dela, eu pinto ela da cor preta. Se eu entro na célula sem clicar, aí não vai pintar a célula. Muito bem. Dá para entender isso aqui, ó, agora. If botão pressionado, aí faz essas atividades aqui para pintar a célula. E tem uma outra situação em que eu pinto a célula que é fora do mouse entered, que é aqui no mouse pressed. Ou seja, se eu estou aqui em cima da célula, eu simplesmente clico sem mexer o mouse, eu estou pintando a célula também. Então eu tenho, na verdade, a mesma funcionalidade em dois trechos de código. Tanto é que se você for ver esse trecho aqui, ó, set background black, tem ele igualzinho aqui em cima. E aqui embaixo tem outra ocasião ainda também, a mesma chamada a esse set background passando black. Então eu tenho aqui uma situação em que eu estou preenchendo a célula e uma outra situação em que eu estou fazendo a mesma coisa. Então por que que esses dois trechos de código têm uma diferença? Quer ver? Nesse primeiro, eu faço o set background black, mas eu também abro uma conexão com o banco de dados, faço um insert, comito a transação, fecho, tal, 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 e nesse aqui eu não faço nada disso. Eu não sei se você percebeu, mas esse código tem um defeito. Veja só. Quando você clica e coloca apenas um ponto, ele não salva isso. Quando você, se você fechar, ó, vou fechar e vou abrir de novo o aplicativo. Esses pontinhos que eu coloquei não vão aparecer. Olha só, não tem nenhum pontinho aqui. Mas se eu arrastar o mouse, aí sim ele vai colocar no banco de dados todos esses pontos, exceto o primeiro, que foi o primeiro onde eu cliquei. Então, por que aconteceu isso? Isso aconteceu porque você tem dois trechos do código, um é o mouse pressed e o outro é o mouse entered, que precisam fazer a mesma coisa, ou seja, pintar a célula e salvar isso, persistir essa informação. Você tem esses dois trechos precisando fazer isso, mas cada um deles faz do seu jeito. Os dois deveriam chamar o mesmo método para fazer essa operação de pintar na tela e salvar na persistência. Então vamos fazer isso. Vamos fazer com que esses dois trechos de código, esse daqui e esse daqui, desculpa, esses dois trechos não, nesses dois lugares do código, nesse lugar aqui e nesse lugar aqui, chamem o mesmo método. Então a gente precisa criar um método para fazer todas essas operações aqui, e daí nós vamos chamar esse método nesse lugar e também vamos chamá-lo nesse lugar. A gente poderia fazer isso manualmente, por exemplo. Vamos criar um método aqui, private void efetivar, sei lá, preencher célula, vai? Preencher célula parece um nome bom. E aí eu pego esse trecho todo aqui, recorto ele e colo aqui dentro. Aí agora aqui dentro eu chamo aquele método preencher célula. E aí aqui no mouse pressed eu também chamo preencher célula. Legal. Nós fizemos uma modificação um pouco mais substancial do que simplesmente renomear variáveis. Então é uma boa ideia a gente testar o nosso aplicativo para ver se ele continua funcionando, para ver se a gente não fez alguma coisa errada que quebrou a funcionalidade. Vamos lá. Então, estou pondo para rodar o aplicativo. Vamos ver se ele continua pintando corretamente as células. Vamos ver então. Vou colocar uns pontinhos aqui. E aqui eu vou arrastar o mouse. Bom, desenhar está desenhando. Vamos ver se já está, se está carregando corretamente dos dados persistidos. Vamos ver. Ah, legal.
Aqui desenhou certinho e aqui também. Bom, então, a rigor, a gente fez mais do que refatorar o código, porque a gente corrigiu um defeito junto com a refatoração. Então, nós alteramos o comportamento. Então, a rigor, além de refatorar, nós também fizemos uma modificação de funcionalidade. A gente corrigiu aquele defeito de não salvar os pontos isolados. Ótimo. Vamos ver o que mais dá para a gente fazer aqui. Botão pressionado igual a true, igual a false. Você vê que já está com mais cara, já está começando a ganhar estrutura esse código. Preencher célula, ó. Qualquer um que leia isso aqui sabe que esse método vai preencher a célula. Certo? Bom, final célula, então temos uma célula aqui, já faz muito mais sentido.